E aqui no Jaquara, no centro da cidade, olha lá, ó. Tá no primeiro andar lá do hotel restaurante do Jaquara. Para quem acha que a água não sobe aqui, ó, do outro lado aqui, ó. Tá quase passando já por cima da rua aqui onde eu tô aqui do outro lado. Olha lá o restaurante lá. A Casa do Rio, ó. Aquela plataforma tá debaixo d'água lá e tá levando inclusive os todos deles. Lá no Empório tá quase chegando lá na... Aí, ó. Se o Luiz vê isso, ó. Olha isso, no Empório, ó. Onde tá a água aí, meu irmão. Impressionante, cara. E tá descendo ainda a água, hein? Descendo muita água ainda. Tá feio aqui. Feio mesmo. Vamos ver como é que tá lá na ponta, lá em cima. Ó. Olha a escadaria ali. Tá no nível da... Tá no nível da... Como se diz ali? Do parapeito. Tá subindo. Tá ruim. Subindo. O banquinho já foi lá.